Fala aí galera, beleza? Led na trama pra vocês, mais um gameplay de The Isle para o canal, galera. E hoje estamos aqui no PVP com o nosso Alossauro, galera. Eu achei muito da hora essa coloração dele aqui, galera. Bom, e dessa vez, galera, a gente não tá sozinho não, viu? Tem um parceiro nosso aí que tá aqui também. Olha aqui, galera, olha aqui, ele está aqui com nós aqui. Vamos lá, galera, vamos sair matando todo mundo aqui e vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Estamos fazendo aqui um duo no PVP aqui, hein, galera, vamos lá. Nossa senhora, já tomei dano pra caramba já, velho. Tô tela 4 já. Vou falecer. Ó, o Giga te seguindo. Ah, não, Giga. Cuidado, Zú. Tu vai tomar. Eu vou. Ah, meu Deus, não. Ah, velho, não deu. Vamos lá. Boa. Opa! Opa! Pegamos. Boa. Oh, nossa senhora, velho! Matei o cara, pedi sem querer, foi mal. Cadê meu amigo? Que isso? Oh, Rex! Aí, conseguimos. Nossa, botou tela 4 já, velho. Olha o Giga. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Ô Giga, sai daí, você morre. Tem demência? O Adel, ele é... Vamos pra cima, bicho, Aumenta. Nossa, Tá bagaceiro aqui. Ai! É bagaceiro aqui, velho. Ai, nossa, tem o trike, velho. O trike, mano. Tomou. Ah, morri, velho. Tá sendo mordido já, pô. Surprise, motherfucker. Ah, velho, o Rex me bateu, mano. Me mordeu, velho. É, eu vou matar o Rex. Ó, ele conseguiu me acertar do nada, velho. É, os caras não aguentam não, os caras não se garantem não, velho. Ele tá olhando pra nós. Fudeu de vez! Não sobe não, o Alan. Ah, morreu! Por sorte, velho. Se tu ia morrer também, velho. Tava muito fraco já. Ó, o Alberto. Porra, de novo! Cadê o amigo dele? Vou passar. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, velho. Ó, o outro, tá aberto ali, ó. Opa! Ah, velho, me morderam ainda, velho. Corre, o Alberto, Alberto. Aí, consegui. Ó, pega o Dilo. Ai, caraca, velho.
Nossa, tem uma galinha atrás de mim, tem uma galinha atrás de mim. Que isso, velho? A galinha tá atrás de mim, mano. Que galinha chapada, velho. Olha o Rex pegando a galinha. O Rex tá pegando a galinha, velho. Olha o CD lá atrás da gente aqui, ó. Ah, não, passou direto. Já tem uma briga ali, ó. Já ficou em mod, já. Calma. Aí, aí, levei, levei, levei. Não fiz porra nenhuma, mas levei. Pega esse Uta parado do seu lado aí. Onde é que eu tô? É nas minhas presas. Ah, ele tá sangrando, é só correr atrás dele que ele morre de sangramento. Ele parou lá. Amor, morreu? Morreu não, deitou. Vou aqui, vou aqui, vou aqui. Aí ele veio. Nossa, não tem problema não, tem problema não. Pode te matar os caras. A outra, a outra, a outra. Ai, ai. Um morri! Nossa, morri pro. pro suco mimo, velho. Lá no céu não tem não, bem que o Paga falou. Ah, os caras morderam pra esse mal. Alô, alô, e morreu! Bora, bora. Ai, nossa, Rex me deu só uma ali, velho. Ó o carno, ó o carno. Tá sangrando, você também tá sangrando um pouco. Se ele subir, você vai pra um lado e vai pro outro. Ah, ele vai matar todo mundo, ó. Nossa, ele levou o outro, mano. Tô aqui atrás do. Tô aqui atacando. Aê, boa. Matou. Atrás. Que isso, velho? Tem um gigão aqui atacando o cara aqui, velho. Ai! Ah, velho, conseguimos acertar, velho. Que mentira, mano. E morreu. Que mentira, velho. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Tem um. Ah, tem uma beleza. Ai, ai. Boa, boa. Tá bem no cantinho. Vai, bora, bora. Bora. Ixi, mano, que vai atacar. Ai. O quê? Eu pulei da tela 1 pra tela 4. Você tava sangrando, eu acho, velho. E bom, galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like pra me saber que você curtiu esse tipo de conteúdo. Clica no botão aí embaixo pra você se inscrever no canal e ativa o sininho de notificação pra que sempre que eu estar postando algum vídeo novo, vocês estarem sendo notificados pelo YouTube, beleza, galera? Então é isso, um abraço e até o próximo vídeo, galera. Valeu, fui!